Lá vamos nós tocar num assunto delicado de novo. Os não monogâmicos. Dessa vez a gente nem vai defender, nem criticar, mas... Só como relatar. É do... Mas como é do nosso feitio, provavelmente a gente vai só criticar. Nem criticar, nem falar bem. Só criticar. Apenas criticar. Recentemente viralizou um vídeo, né, gravado lá no TikTok, em que um trisal não monogâmico protagoniza este vídeo. E esse vídeo deixou... A internet em frangalhos. Nossa, também não foi pra tanto. Também não foi pra tanto. Ai, foi. Você viu os comentários? Não cheguei a ver. Na verdade, a internet bugou mesmo com as regras desse relacionamento, porque... É putaria, é mulher pelada, é mulher pegando a boca da outra, é mulher mexendo a boca da outra, é homem nu. Assim, olha... É muito complicada. Eu não diria nem você vendo, você vai entender, porque capaz que você não entenda. Eu sou o Max. E eu sou o Dani. No vídeo de hoje a gente vai reagir ao trisal não monogâmico com essas regras, assim, um tanto peculiares. E, na verdade, assim, um tanto tantas regras, né? Porque são muitas regras, aparentemente. Que é engraçado, não era o relacionamento não monogâmico, não era pra ser mais light, desprendido das amarras da sociedade capitalista, patriarcal. Ah, às vezes tem tanta regra quanto, às vezes até mais. Mas não estamos criticando, não! Não é uma crítica, tô só reparando. E não, você não ouviu errado, é um trisal não monogâmico. Não, por ser trisal já presume-se que seja não monogâmico, porque monogamia são duas pessoas. Às vezes eu sou muito burra. Já pensou se cada um dos membros desse trisal quer pegar alguém? Será que vai caber numa sala? Vai caber na mesma cama? Porque são três pessoas. Se cada um quiser pegar, já vai ser seis mas pessoas. Mas se todos quiserem pegar a mesma pessoa? Mas aí não pode, né? Segundo as regras, vocês vão saber agora quando a gente assistir o vídeo. Que tanto suspense pra esse vídeo. Aí chega na hora do vídeo, não é nada demais. Regras do nosso relacionamento é a gente sendo um trisal não monogâmico. Tá, a primeira regra, que é a mais importante, então assim, se quebrar, vai ser término na hora, é que eu e a Manu, a gente só pode ficar com outras mulheres e o Cauã só pode ficar com outros homens. Até aí tudo bem. Eu vejo aí uma configuração, embora trisal não seja uma coisa mais comum do mundo, mas essa configuração de relacionamento é a mais comum de todas. Um homem e duas mulheres. Estranho seria se fosse dois homens e uma mulher. Epa, pode ser não. Ah, eu vi mais dois homens e uma mulher do que um homem com duas mulheres. Onde? Foi o que concluí depois de baforar o Loló. Assim, recente, tipo, no TikTok viralizou um tempo atrás a menina que tinha dois maridos. É por isso que viralizou, porque não é comum. E aí eles foram morar num apartamento assim luxuoso, lá num condomínio luxuoso, e tava pagando um aluguel caríssimo, só pra pagar uma vida que eles não têm, porque descobriram que era aluguel, né? Diziam, ah, minha casa nova, mas era alugado. Como é o nome daquela menina do BBB? Que disse que comprou uma casa, mas na verdade era alugada. Kay. Mas ele é bissexual, porque ele pode ficar com outros homens, então ele tem um lado, um pé ali no gay. Um pé ali no gay, parece aquela história da gay que traiu a outra com um pé. Do quê? Com o pé? Teve isso, uma briga como de... Como assim o pé não tinha outro... Não era conectado no resto do corpo? Que tipo de conteúdo tá sendo entregue pra ti no TikTok? Que é isso aí? Mulher gostosa e pelada. Não era o TikTok, isso era treta de padrões do Twitter. Ah. Essa treta aí foi uma... Ixi, viralizou muito. Era duas padrão. E aí uma tinha traído a outra. E eles estavam brigando por algum motivo. É um ridículo aí. Os dois são ridículos. Era um que tava falando mal do outro. Aí o outro se meteu. Aí falou, ah, não sei o quê. Aí quando eu vi a bicha, a confusão, eu peguei esse bicho, que é isso, mulher? Ela pegou, foi e disse... É, Yasmin. Eu digo, Yasmin, que é isso, mulher? Ela pegou e disse, mulher, a bicha. Eu peguei, ô bicha, quem foi isso, mulher? Ela disse, olha, não se mete. Não sei o quê, me traiu com um pé, não sei o que lá. Eu acho que é gay. Enfiou o pé no c*** da outra. É daquelas coisas que a gente pensa, se eu pudesse desver, eu desveria, porque isso aqui vai me assombrar. Outra regra é que sempre que a gente sai sozinho, a gente, ou com um dos dois, ou com os três juntos, a gente tem que avaliar quem o outro quer ficar, tipo... Aí, se tiver tudo bem... É, mas tipo, avaliar em beleza, caráter, isso, essas coisas assim. Meu Deus, tá pior do que uma banca de TCC.
Olha, a gente vai aprovar o seu candidato, mas assim, com algumas ressalvas. Você não pode levar ele pra casa, você tem que levar num motel, por exemplo. Ah, é muita regra, parece um edital de concurso. E a aceitação, ela não é concreta, pode haver alterações no futuro. De repente ela acordar, não gostei mais dessa pessoa não, vai embora. Mas e se, tipo, um dos três quiserem ficar com uma quarta pessoa, né? Vamos supor, nós dois estamos nesse relacionamento que Deus livre e guarde. Aí eu te apresento, ai, olha, amor, tem essa pessoa aqui, quero ficar com ela. Aí tu fala, ai, não sei se eu gostei dela. O que que eu faço? Então tá. Fica com a vontade de então ficar. Tá, vou escolher outra. Fala, e aí, que tu não gostou, não te chamei? Por que a pessoa tem que ser aprovada pelos outros? E será que a balança moral dos três é a mesma? Porque eu posso não concordar com a tua discordância acerca da pessoa que eu quero pegar. É, porque são duas pessoas. E se uma concordar e a outra não? É, isso daí empate. Aí a pessoa que quer desempata. É, uma regra também é que nenhuma das duas, nem eu, pode sair de casa sem avisar. Ou seja, se a Manu vai sair, ela tem que avisar a gente e um dos dois tem que responder se ela pode ou não sair. Senão ela não sai. E acho que essa regra foi essa gay que bolou. Mas aí, imagina, se os dois saíram, aí ficou só uma em casa. Tá, que significa que os outros que saíram já foram autorizados. Mas essa que tá em casa, se ela precisar sair, tá passando mal, e aí ela não consegue ligar, não consegue falar com eles, o que ela vai fazer? Vai morrer? Vai, é a regra do relacionamento. Aí, amor, eu posso ir comprar um pão? Não. Vai comer uma bolacha. Quando for ficar com outras pessoas, tem que perguntar para essas pessoas se os outros podem participar. Daí só se os outros não puderem participar, que daí pode ficar sozinho. Mas tem que perguntar antes. Mas, na verdade, a gente prefere que possa participar pra, tipo, ninguém se sentir excluído, sabe? Pelo tipo... menos nós tá perto pra isso. Tá olhando. Isso. É, tá olhando, tá. São muitas camadas. São muitas camadas. Você tem que perguntar. Você só pode... Ah, eu quero ficar com uma pessoa. Você gostaria de participar? Ai, não. Não achei essa pessoa tudo isso, mas eu posso assistir. Eu tô livre agora. Esse relacionamento tá mais parecendo uma monogamia do que uma não monogamia. Eles são não monogâmicos, eles disseram? Uma das regras também é que a gente não pode guardar segredo nenhum de qualquer um dos dois. Tipo, tem que contar tudo. E não pode se satisfazer sozinho. Tipo, tem que ter pelo menos um dos dois. Basta. Paciência tem limite. Bolsonaro, faça alguma coisa. Bolsonaro tá morto já. Tá? Assim espero. Chegou a notícia que todos queriam. Já estão mentindo. Já estão descumprindo uma regra do relacionamento, que é a mentira, não pode mentir. Porque tu acha que nenhum dos três não bate um bolinho ali escondido? Ela não bate em bolo. Como é que chama? Aquela carangueja rica. A sirigueija. Ingrid Silveira, corre aqui. E agora, a última regra é que sempre quando a gente sai, nós três, tem que estar com roupa combinando. Pelo menos, tipo, tudo de preto, igual a gente tá é, agora. É, entendeu? Tipo, tem que estar com a mesma cor ou com alguma coisa combinando assim. Isso. E é isso, as nossas regras, nosso relacionamento não monogâmico e um trisal, que é um pouco polêmico. Mas dá certo e é isso. Pelo espero. Menos esse foi o jeito que a gente conseguiu fazer dar certo, então... E a gente é feliz assim. Tá ótimo pra gente. É isso. Uma das regras também é o homem falar pouco, o homem não falar nada. Essa regra a gente viu muito clara e não pode falar muito, senão ele vai dar muita pinta. Eu não quero gay perto de mim, não. Segura essa franga aí. Aí fala, ah, não quero namorar um não. Ah, não pode falar. Gente, é gíria regional. E do nada, né? Foi de não pode bater bolo sozinho pra... Só pode usar roupa combinando. São tantos detalhes besta. E como eu disse, o vídeo não é... Ele se complementa nos comentários também. Porque as pessoas... Enfim, Twitter. Porque é aquela coisa, não monogâmico versus monogâmicos. Esse relacionamento aí deles é tão cheio de regras e tão diferenciado que não dá pra colocar ele ali na caixinha do monogâmico nem do não monogâmico. Tá mais pra caixinha do absurdo. Igual esse cara falou aqui, ó. Deve ser mais legal passar uma tarde no cartório do que participar desse namoro aí. Ah, essa aqui comentou. Requerimentos em 3 vias assinadas e autenticadas em cartório para ir na padaria. Se todos concordarem, a compra pode ser feita, mas só e somente só se concordarem com o nível de beleza do padeiro. Fim. Meu Deus. É sobre aquela regra. Esse nível é tanta regra absurda, que é bem possível, bem possível. É sobre aquela regra de só pode sair de casa se deixarem.
Se tiver a autorização de um dos dois. E eles têm que aprovar todas as pessoas com quem os outros vão se relacionar. Então, você tem que escolher muito bem de quem você vai pegar o cacetinho. E não pode nem sequer comprar qualquer pão. Tem que ser um pão aprovado previamente. Tem que ser um baguetão. Aí esse aqui falou. A baixa monogamia porque corpos não são propriedade. Aí corta pra eles não podendo nem bater punheta nem tocar sirica. Não, acho que é mais fácil passar num concurso público do que passar na avaliação pra entrar nesse de marmita nesse relacionamento. Foi o que eu falei, foi o que a gente tá falando desde o início desse vídeo. São tantas regras que não parece um relacionamento que é pra ser livre de amarras da sociedade. Tá, ele não pode bater punheta e elas não podem bater sirica. Menino, carrapato já. Vai, carrapato! Vem. Ai, carrapato! Ai! Mas ele aí, eles podem... Tipo, sozinhos. Ah, não pode fazer nada sozinhos. Não, só se tu quiser, tu tem que chamar alguém pro quarto. Ela não pode nem, não precisa nem participar. Mas ela tem que estar, tipo assim, lá. No canto da porta. Bora, eu tô ocupado, eu termino logo aí. Precisa ali comprar um pão, tu me autoriza? quando terminar aí, tu deixa eu ir bem ali. E como a gente desconfiou desde o princípio, já tava estampado, é tudo zoeira, gente. Mas só foi desmascarar... Felizmente. Ei. O povo do Twitter já tava, meu Deus, que absurdo. Como esses relacionamentos são tóxicos. Era um bait. E o Twitter caiu direitinho. O Twitter, segundo muitos comentaram, está se tornando para o TikTok a mesma coisa que o Facebook é pro Twitter. Tipo, ah, o povo fala, ah, Facebook é lugar de gente velha, lugar de tia do Zap, é lugar de fake news. O Twitter está se tornando isso cada dia mais. Está cada dia mais próximo de ser o ambiente das tias do Zap. A prova de que o Twitter cada vez está se tornando a senhorinha conservadora de 60 anos. Gente, era piada, tá bom? Nossa, era muito... Calma aí, eu vou explicar a nossa relação agora. Até pausou a música. Ela é minha ex, ele é tio dela e ele é gay. E ele mora no Paraná. Passada. Menina, ele era gay. Ele era gay. Menina, quem não diria? Desconfiava. Nunca. Não dá nem pra dizer que ele tinha o maior jeito de... Que ele tinha todos os jeitos. Porque ele não falava nada, ele só ficava assim no fundo. Ah, mas abriu a boca já... Ih! Muito gay e muito explícito. Era tudo um bait. Era e o Twitter caiu igual um patinho. É, na verdade, eu acho que elas devem ter sofrido muito hate, porque parece que elas apagaram o vídeo, né? Foi, eu fui atrás pra trazer pra esse vídeo. Isso aí eu achei no Twitter, mas o vídeo original no TikTok não existe, não tem. Acho que elas apagaram. Meu Deus, tá vendo só? É a milícia dos monogâmicos. Não, é o carro dos twitteiros, que eles se sentiram feitos de trouxa pelos jovenzinhos do TikTok. Para de criancice! Um homem velho desse, infantil desse jeito? Por isso que eles foram lá no vídeo dela tacar hate, provavelmente, acho que foi isso. Na verdade, nem foi um vídeo que foi feito pra sair no Twitter, um vídeo de TikTok. O povo pegou e postou no Twitter, aí virou esse caos, mas era só uma zoeira. Tá vendo? A gente se controlou, a gente não tá com tanto hate assim nos não monogâmicos. Até porque eles não eram não monogâmicos, era uma zoeira. Será que eu não? Acho que elas duas são monogâmicas. Ela era minha ex-namorada, a não ser que elas fossem ex de relacionamento aberto. E não deu certo, né? Porque são ex. Ah, mas estão gravando um videozinho no TikTok, então ainda são amigas. Pode ter dado. Não é porque terminou que não deu certo. Ah, mas segundo o povo que... Falando do relacionamento da Sandy do Lucas Lima, não é porque passaram 15 anos juntos que deu certo. Ah, deu certo. Eles têm um filho. Grande merda, filha. É sinal de que deu certo? Ah, vai dizer que deu errado? A criança é uma praga. O que isso tem a ver? Mas é isso, gente. Antes da gente devagar, vamos encerrar o vídeo. Deixa nos comentários se você já tinha catado que já era fique desde o início. Já nos siga nas nossas redes sociais também, que a gente sempre tá postando coisa lá. E se inscreva no canal. E até o próximo vídeo e valeu!